Na tarde desta segunda-feira, o governador Tarso Genro assinou no Palácio Piratini a lei que doa ao município de Caxias do Sul a área de aproximadamente 53 mil metros quadrados da antiga metalúrgica Abramo Eberle S.A., a Maesa. Participaram do evento o secretário estadual da Administração e Recursos Humanos, Alessandro Barcelos, e o prefeito de Caxias, ao seu Barbosa Velho. Obrigados a agradecer o gesto do governador do estado em fazer esta sessão para a Prefeitura Municipal de Caxias do Sul, para o município de Caxias do Sul, de uma área que tem um valor histórico muito importante para Caxias. Esse gesto do governador certamente ele vai se eternizar no tempo, haja vista o simbolismo dele. Haja vista a importância que ele tem para Caxias. A Maesa foi considerada um símbolo da indústria metalúrgica de Caxias do Sul. O prédio da Antiga Metalúrgica, construído em 1948, foi repassado ao Estado em dezembro de 2010 por conta de uma dívida tributária. Os mais de 53 mil metros quadrados serão ocupados com demandas vindas da comunidade e também abrigarão espaços culturais. Sem dúvida nenhuma, a doação ela é um aspecto fundamental, porque ela, inclusive, cria um novo paradigma, onde o processo de valorização do patrimônio histórico, de valorização da história da cidade, ele está acima, por exemplo, do valor econômico que aquela área representa e que poderia significar, alguns, poderia significar algum tipo de recurso para o Estado. Quer dizer, fazer com que. O valor histórico, o valor social, o valor que de fato aquela comunidade tem por aquele espaço e aquele espaço significa para esta comunidade, ele está acima do valor econômico que o Estado poderia oferir em caso de alguma alienação daquela área. Isto foi fundamental pela conquista do povo de Caxias, que se mobilizou desde o início e buscou, junto ao governo do Estado, através de um diálogo permanente, a construção dessa solução. O governador Tarso Genro também recebeu, na ocasião, a medalha do imigrante. Distinção máxima do município de Caxias do Sul, concedida às personalidades que contribuem para o desenvolvimento da região.